Olá, bom dia. Presidente Jair Bolsonaro lança hoje a Jornada das Águas. O roteiro partirá da nascente histórica do Rio São Francisco, em Minas Gerais, e percorre os 9 estados do Nordeste. Esse é um dos destaques desta edição e veja também. Pais aproveitam o dia D da campanha nacional de multivacinação para atualizar as cadernetas de crianças e adolescentes. Tecnologia na educação. Governo lança laboratório de criatividade e inovação para a educação básica. E a próxima etapa do Open Banking deve aumentar a concorrência entre as instituições bancárias, oferecendo opções de crédito mais baratas. Segunda-feira, 18 de outubro de 2021, o Brasil em Dia já está no ar. Oito horas da manhã, estamos ao vivo também pelas redes sociais. O presidente Jair Bolsonaro estará agora pela manhã em São Roque de Minas, Minas Gerais, para o lançamento da Jornada das Águas. Quem está por lá ao vivo para acompanhar esse evento e traz mais informações para a gente é a repórter Jéssica Gonçalves. Oi, Jéssica, bom dia. Oi, Renata, muito bom dia para você também, um ótimo dia a todos. Exatamente, a Jornada das Águas começa nesta segunda-feira aqui na cidade de São Roque, em Minas Gerais, onde será anunciado um investimento de quase 6 bilhões de reais para a revitalização de bacias. O evento contará com a presença do presidente Jair Bolsonaro. É aqui no município, dentro do Parque Nacional da Serra da Canastra, que fica a nascente histórica do Rio São Francisco, um dos mais importantes cursos d'água do Brasil e da América do Sul. Em 10 dias de viagem pela região do semiárido, o ministro do Desenvolvimento Regional, Rogério Marinho, vai anunciar e entregar obras de infraestrutura, preservação e recuperação de nascentes e cursos d'água, saneamento, irrigação e apoio ao setor produtivo e aos municípios. Em cada um dos 10 estados visitados, serão entregues ou iniciadas obras e projetos que vão viabilizar a infraestrutura hídrica necessária para que a água chegue às regiões mais secas. Em Pernambuco, por exemplo, será inaugurado o ramal do Agreste, que levará água a mais de 2 milhões de pessoas em 68 cidades da região. O investimento total da obra é de 1 bilhão e 600 milhões de reais. No Ceará, será anunciada a construção do ramal do Salgado, que vai beneficiar quase 5 milhões de pessoas em 54 municípios, com investimento de 600 milhões de reais. A jornada termina no município de Propriá, em Sergipe, no dia 28 de outubro. E nós vamos mostrar o início da Jornada das Águas ao vivo na TV Brasil, logo mais a partir das 11 horas da manhã. Eu volto com você, Renata. Momento Saúde. Muitos pais aproveitaram o último sábado para colocar as cadernetas de vacina dos filhos em dia. Cerca de 45 mil postos em todo o país abriram para o dia D da campanha nacional de multivacinação de crianças e adolescentes. A Kelly não perdeu tempo. Ainda era cedo quando chegou ao posto de saúde com o filho Marcos. Faltavam 3 vacinas para atualizar a caderneta dele, da gripe influenza, febre amarela e HPV. Eu acho que é importante vacinar porque essas doenças antigamente não tinham cura ou prevenção. Elas causavam muitos problemas nas pessoas, mas agora é bom saber que elas têm um combatente contra elas. Sempre tive essa consciência de trazer para vacinar, é muito importante. O objetivo da campanha é atualizar a caderneta de menores de 15 anos, o que é dever de pais e responsáveis. A vacinação é segura e evita que doenças já controladas, como por exemplo o sarampo e a poliomielite, voltem a circular. Os postos oferecem 18 imunizantes, mas a pandemia dificultou o alcance das metas de cobertura vacinal. A tríplice viral, por exemplo, que protege contra sarampo, caxumba e rubéola, teve 96% de cobertura em 2015. Em 2020, foi de 80%. Por isso, o Ministério da Saúde tem ampliado as estratégias de conscientização da população. Nós temos que ampliar a cobertura vacinal em relação a doenças como sarampo, como poliomielite, coqueluche e etc., um cardápio muito grande de vacinas. A Maria Vitória não se importou em ter que tomar 4 vacinas diferentes. Por que que é importante? Para nos proteger das doenças que podem nos atacar.
Agora você está protegido. Sim. Vacina é amor, né? A gente está protegendo. E é melhor evitar hoje do que uma futura doença. E olha, os pais ou responsáveis que perderam o dia D, não se preocupem. Ainda dá tempo de levar os filhos para atualizar as vacinas. A campanha vai até o dia 29 de outubro em todo o país. Vamos ver como está a vacinação contra a Covid no Brasil? Até agora foram distribuídas aí mais de 310 milhões de doses. Dessas doses aplicadas ficaram aí 260 milhões 341 mil. 151 milhões de pessoas tomaram aí a primeira dose da vacina. O número de brasileiros que tomaram a segunda dose ou dose única é de quase 109 milhões. E a terceira dose foi aplicada em mais de 4 milhões e 30 mil pessoas. A próxima etapa do Open Banking já tem data marcada e será no fim deste mês. O sistema financeiro aberto deve aumentar a concorrência entre as instituições bancárias, o que pode facilitar a vida das pessoas com opções de crédito mais baratas. Dono de um restaurante em Goiânia, capital de Goiás, Luiz Gustavo conta que teve que lutar para manter o negócio no último ano. Enfrentamos uma crise financeira que a gente nunca tinha passado nesses anos de empreendedorismo e encontramos muitas barreiras para poder conseguir recursos. Melhorar o relacionamento de pequenos negócios com instituições financeiras é uma das propostas do Open Bank, o sistema financeiro aberto. A nova plataforma começou a ser implementada esse ano e promete facilitar a concessão de crédito para bons pagadores e acirrar a competição entre bancos por meio do compartilhamento de dados financeiros dos clientes. Ao todo, a implementação do Open Bank ocorrerá em fases. Duas delas já foram implementadas. A terceira, que entrará em vigor no dia 29 de outubro, vai permitir o compartilhamento do serviço de iniciação de transação de pagamento via Pix e o encaminhamento de proposta de operação de crédito entre instituições financeiras. Na quarta etapa, prevista para 15 de dezembro, instituições financeiras passarão a compartilhar dados sobre investimentos, serviços relacionados a câmbio, credenciamento, seguros e previdência. Segundo o Banco Central, todas as novidades propostas estão amparadas pela Lei Geral de Proteção de Dados. Tudo será feito com autorização expressa do cliente, que decide que dados são compartilhados, com quem e por quanto tempo. Todos os protocolos, né, os protocolos de mais alto robustez, de padrões internacionais, são trazidos para o Open Bank. O seguro rural paramétrico é uma modalidade de seguro voltada para produtores se prevenirem de prejuízos no campo causados pelo clima. Segundo o Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, este ano o governo federal assumiu 20% do custo de contratação. Em um evento online, a ministra Tereza Cristina defendeu este tipo de seguro para proteger os produtores brasileiros. Chegou a hora do Brasil construir um futuro mais estável ao setor agropecuário, popularizando o seguro rural nas diferentes regiões produtoras do país e atendendo atividades que ainda estão carentes de produtos do seguro rural. Então, o seguro rural paramétricos vai servir para todas essas atividades, né, com uma cobertura melhor. E como é o caso da pecuária, da cana, do café e também de outras atividades que ainda tem pouca ou nenhuma contratação do seguro rural. Acredito que o seguro paramétrico pode contribuir para aumentar o leque de opções para proteger as atividades dos nossos produtores. Ampliar o uso das tecnologias na educação básica. O MEC lançou um programa que vai levar laboratórios de criatividade e inovação a alunos e professores de escolas públicas. Como será o futuro da educação no Brasil? Em meio à pandemia e às transformações de um mundo cada vez mais digital, a tecnologia se tornou grande aliada no processo de aprendizagem. Pensando nessas mudanças, o Ministério da Educação lançou o programa LabCri, Laboratório de Criatividade e Inovação para a Educação Básica. A ideia é que todas as unidades da federação tenham um laboratório totalmente equipado com notebooks, projetores, impressora,
kits de eletrônica e de robótica. Nós vamos ofertar, então, aos estados, ao Distrito Federal, essa possibilidade de criação desses espaços. Nós vamos entrar com os insumos, entrar com as tecnologias, né, com a formação dos gestores e com a formação dos professores. A montagem dos laboratórios, incluindo a compra e a instalação dos equipamentos, vai ser realizada pela Universidade Federal do Mato Grosso do Sul. A unidade da federação que aderir ao projeto deve disponibilizar o local e cuidar da manutenção. Precisamos preparar os nossos profissionais para esse novo mundo da pós-pandemia, na qual a tecnologia se tornou fundamental para o aprendizado de nossos estudantes. Até novembro, no Distrito Federal, é realizada a segunda etapa do projeto Soldado Cidadão. A iniciativa é coordenada pelo Ministério da Defesa, que investe na capacitação profissional de jovens que prestam o serviço militar. A habilidade com as panelas e a intimidade com os temperos virou profissão bem-sucedida para Paulo Henrique. O gosto pelo ofício surgiu em 2006 no curso de gastronomia dentro do quartel da Marinha, no projeto Soldado Cidadão. Eu digo para todo mundo que a Marinha me deu uma profissão. Além de servir, eu aprendi a servir as outras pessoas através do alimento. Em 17 anos de criação, o programa Soldado Cidadão já atendeu 255 mil jovens em todo o país. E só este ano já foram investidos mais de 3 milhões de reais no projeto, o que possibilitou capacitar aproximadamente 4 mil militares. Esse projeto, ele tem um índice de empregabilidade muito alto, em torno de 70% dos militares que fazem a qualificação, ao darem baixa, eles conseguem emprego. Aqui no Distrito Federal, por exemplo, até novembro, cerca de 300 militares vão participar de forma voluntária e gratuita dos cursos. Com isso, serão 700 jovens capacitados pelo projeto no DF em 2021. O Soldado Cidadão do Ministério da Defesa conta com a parceria do Sistema S, Senai, Senac e Senat e institutos federais. Com isso, eles realizam cursos como agente administrativo e isso aí será de grande importância para eles para futuramente poderem ingressar no mercado de trabalho pós servir a força. O instrutor de mecânica garante que aqui o aluno adquire bastante conhecimento para enfrentar o mercado de trabalho. Ele já sai aqui com a bagagem para que no momento que ele entrar no mercado de trabalho, ele termine de ser lapidado e possa, de fato, se tornar um profissional completo. O recruta Augusto está no curso de hidráulica, já de olho no futuro, ao deixar a farda. O curso, dos que eles disponibilizaram para a gente, acho que seria aquele que mais me beneficiaria aqui fora, tanto depois que eu sair do exército, futuramente, quanto na vida paisana mesmo, normal, em casa, se eu precisar arrumar alguma coisa. Para rever as reportagens de hoje, acesse as nossas redes sociais. A gente encerra com imagens do pôr do sol no Rio São Francisco, em Minas Gerais, feitas pelo cinegrafista da TV Brasil, Sigmar Gonçalves. Um ótimo início de semana para você. Nos vemos amanhã às 8 horas em ponto. Tchau, tchau.